Leonardo, então, foi nosso parceiro, fez doutorado conosco, pós-doutorado, e agora está lá na Universidade Federal do Piauí como professor visitante. E pesquisador visitante, isso. Pesquisador visitante. Tá, e a gente tem o prazer, então, de te ouvir agora, tá, Leonardo? Por favor, tá? Tá certo, obrigado. Então, boa tarde ainda, quase noite, mas ainda boa tarde a todas e a todos que nos acompanham. É uma imensa gratidão estar aqui com um grupo que eu faço parte há alguns anos já, e mesmo distante, ainda tenho contato e participo das reuniões. De discussões, né? E hoje eu estou aqui apresentando parte de algo que veio das nossas discussões, né? As discussões do grupo. Então, vou passar aqui, sem mais delongas, assim, alguns slides que eu preparei. Aparece para vocês? Sim. Sim. Ótimo, beleza. Então, a ideia é trabalhar um pouco, fazer essa ponte, esse diálogo entre a ideia do cuidado, que aparece na filosofia tardia de Foucault, e as noções de compreensão, ou de um exercício de compreensão da hermenêutica filosófica de Gadamer. E a relação que isso pode ter nesse contexto pandêmico no qual nós estamos inseridos e vivendo nesse ano inteiro, né? Então, assim, primeiramente, pensar como é que é possível fazer essa relação, né? Ou se é possível, né? Eu estou propondo que sim, que é plausível fazer um diálogo entre esses dois autores, né? Abordar um pouco o que seria então esse cuidado de si, essas noções de estética existencial, quer dizer, o que é tratar da existência como uma obra de arte, né? E um terceiro momento, assim, pensar esse modo de ser hermenêutico, esse exercício de compreensão da hermenêutica, se ele pode ser reconhecido como um exercício de si para com os outros, quer dizer, se ele tem uma perspectiva de alteridade, de ética. Outros colegas já falaram sobre essa dimensão ética da hermenêutica filosófica, então acho que vários dos pontos que eu vou tocar aqui talvez já tenham sido elencados anteriormente. Então, primeiro, essa dimensão do cuidado de si, ela não foi cunhada pelo Michel Foucault, mas ela foi rastreada historicamente por ele e por um colega dele chamado Pierre Hadot, que trabalha essa dimensão da filosofia como um exercício espiritual, né? Então, ali nas décadas, final da década de 70, início da década de 80, nos cursos do Collège de France, que o Foucault lecionou, ele aborda então essa dimensão do cuidado de si. Isso porque ele tenta relacionar essa dimensão do cuidado como uma prática de formação da subjetividade, ou de um escape de uma subjetividade controlada. Quer dizer, como é que eu consigo formar minha própria subjetividade, minha própria identidade a partir dessa prática de si, desse cultivo de si. Então, Michel Foucault percebeu que existia essa dimensão na filosofia greco-romana e faz esse rastreamento histórico, arqueológico, vamos dizer assim. E o objetivo dessa dimensão, então, seria pensar no modo de vida ético e autônomo que leva em consideração os outros, né? Então, aí a gente vê que tem uma relação direta já com a dimensão ética, né? Eu falei anteriormente do outro autor, que também é lembrado quando se aborda esse tema, que é o Pierre Hadot, que trabalha essa dimensão da filosofia como um exercício espiritual. Então, traria uma ideia de que a filosofia ela está relacionada a uma prática, ou a várias práticas, que levam em consideração meditações, processos de interiorização, né, exercícios de contemplação, que fazem parte do contexto filosófico greco-romano. E está sendo então resgatado por estes dois autores, né? Nesse sentido, existe então, como eu disse, uma preocupação com a formação da própria identidade, da subjetividade, mas também num contexto de uma consciência holística, quer dizer, de alguém que tem uma identidade, que é sujeito num determinado espaço, em um determinado momento histórico, mas que faz parte de um todo, ele faz parte de uma comunidade. Então, pensar nesse exercício como uma
uma postura, uma condição, talvez, de poder transformar a sua própria forma de vida, né? Nesse contexto tem uma relação desse exercício, desse cultivo de si como uma arte existencial, como pensar metaforicamente em que a boa pessoa é aquela que tenta tornar a sua vida uma obra de arte, quer dizer, uma coisa bela que pode ser apreciada pelos demais e servir de exemplo para que outros também tentem tornar sua vida uma obra de arte, né? Ah, nesse sentido, nós temos então essa ideia de um cultivo de si mesmo, né? E pensar que cuidar de si mesmo nessa dimensão, ela tem uma relação com alguém que não é alienado, alguém que não negligencia de si mesmo, quer dizer, preocupa-se em estar atento, em ser autônomo, em não ser alguém alheio à sua vida na comunidade, né? De certa forma, a gente pode dizer também que tem alguma relação desse fortalecimento da identidade, da subjetividade, como eu coloco aqui, com uma praxis social, quer dizer, com um comportamento, uma participação da vida pública, né? Não só da dimensão privada, particular, mas também numa dimensão de uma vida comunitária, né? Uma ética e um comportamento nesse sentido que diz respeito a outras pessoas, né? E que visa, então, fazer com que quem está encarregado desse cuidado, né, todos que se empenham nessa busca filosófica, tentem viver formas de vida, modos de vida que são mais aptos, mais capazes, mais interessantes para um contexto plural. No texto, que aqui eu estou colocando alguns excertos apenas, né? Eu abordo então a relação que isso tem com a noção de transvaloração de valores que Nietzsche aborda, né? Como aquele, o além do homem, o super-homem, como aquele indivíduo, aquele sujeito que tenta superar seus próprios valores, tenta conhecer, perceber essas limitações e tentar superar essa limitação subjetiva, existencial. Uma outra dimensão que também abordo no texto, que aqui eu trago rapidamente, é a noção de praxis que o próprio Marx trabalha a partir de um ponto de vista hegeliano, né? De que existe então essa relação de teoria e prática, né? E um condicionamento existencial, que é histórico e socioeconômico para o Marx, né? E que a constituição subjetiva ela se dá a partir dessas dimensões, né? Então, tem como fazer uma relação aqui nesse sentido no texto, eu abordo de forma mais pormenorizada, né? Uma outra relação que é possível fazer é com a dimensão que Freud aborda em alguns dos seus textos, quando faz essa diferenciação das formas de consciência ou das divisões da própria subjetividade, como o id, ego e superego, como a formação da própria identidade, a subjetividade do indivíduo, né? E como alguém que tem que tentar governar a si mesmo. Então, aqui a gente vê uma relação, um diálogo nesse sentido, né? Alguém que tem que se conhecer e é alguém que tem que tentar governar a si mesmo, quer dizer, controlar suas paixões e tal, porque vive num contexto social com outras pessoas, né? E uma outra ponte possível é pensar o próprio Heidegger, que é uma inspiração forte para Gadamer, que a gente vai abordar logo adiante, que pensa no ser humano a partir do conceito de Dasein, que é batido e usado amplamente, né, em Heidegger, como ser humano que ele se compreende enquanto um ser existente e que exige, nesse sentido, um cuidado, ou demanda, uma ocupação, um exame de si mesmo. Quer dizer, aquele que é alienado, aquele que não consegue pensar criticamente e existir de forma autônoma e autêntica, ele está fora desse sentido, ele não consegue fazer esse cuidado de si. Aí eu já estou indo para a parte diretamente ligada a Gadamer, né? Assim como outros colegas já apresentaram anteriormente, essa dimensão ética de Gadamer, né? O que existiria, então, uma relação possível, uma implicação possível a partir da sua proposta de hermenêutica filosófica, né? Essa dimensão ética. Eu estou dando isso como pressuposto aqui para o que eu estou discutindo, né? E aí a gente faz uma relação até pelos próprios temas, né, os títulos, né, de hermenêutica filosófica de Gadamer e hermenêutica do sujeito de Foucault, né? Eu poderia começar um diálogo por aí. Se a gente pensa que a hermenêutica não nasceu com Gadamer, né, mas tem uma tradição anterior a ele,
que a gente pode considerar como uma hermenêutica tradicional, uma hermenêutica metodológica, de certa forma. O que o Gadamer está propondo, uma das diferenças que ele faz, é pensar isso a partir de um ponto de vista reflexivo, filosófico, e que tem alguma relação, parte da existência de quem se coloca a compreender, ou no processo de compreensão, no exercício de compreender a si mesmo e as coisas no mundo. E essa compreensão, esse exercício, eu estou colocando aqui como uma possibilidade de ser visto a partir desse ponto de vista de um cuidado de si, quer dizer, um exercício contemplativo a partir de si, que pensa nas tradições, nas limitações históricas, nas limitações existenciais que se relacionam a esses contextos que eu tinha comentado nos slides anteriores, né? Parte a partir de todo esse reconhecimento de que todos nós existimos em um contexto e que a nossa visão de mundo ela é limitada por esses contextos e que a tarefa filosófica passaria, então, por esse reconhecimento para que haja uma superação, né? Então, a gente poderia entender esse exercício, essa é a hipótese, a tentativa aqui nessa apresentação, né, de entender esse exercício de compreensão como um exercício que também parte de um exame de si mesmo, de um cuidado de si mesmo. E que na própria filosofia heideggeriana, que inspira fortemente Gadamer, se parte dessa dimensão do existente, né, da dimensão da facticidade, né, de perceber que se faz filosofia a partir desse reconhecimento da finitude, né? Então, o exercício hermenêutico nesse sentido, a partir desse pressuposto, ele pode nos ajudar assim a pensar em categorias que podemos usar para formar a identidade, a subjetividade, né? Então, eu veria aí já. Opa! 5 minutos, tá? Tá certo, obrigado. Já estamos nos encaminhando mais para o final. Então, pensar que esse exercício ele pode ajudar, né, o ser visto de forma analógica, vamos dizer assim, ou paralela a essas práticas, essa forma de cuidado de si, né? Então, existiria, então, eu dou como pressuposto desde o início, né, essa ideia de um exercício hermenêutico, dessa hermenêutica filosófica como uma postura existencial, então, um modo de ser no mundo, que parte dessa leitura reflexiva e crítica, né, e de uma compreensão que não é só de si mesmo, mas que também deveria levar em consideração, ou poderia levar em consideração, o reconhecimento de que esse indivíduo, esse sujeito, não existe só no mundo, mas ele existe com outros seres, né? Nesse sentido, existiriam então as dimensões, né, de compartilhamento de um mesmo mundo, né? E o próprio Gadamer trabalha de diversos textos, né, sobre a ideia de um aspecto comunitário da linguagem, quer dizer, se nós temos essa linguagem, ela também pode ser usada, a linguagem do ser humano, como uma forma de diálogo entre diferentes, entre pensamentos diferentes, entre formas de ver o mundo, né? Aqui a gente pode pensar no, na alegoria da caverna da República de Platão, né? Em que quem sai das sombras da caverna tem um dever, de certa forma, de voltar e ajudar quem fica, né? Então, pensar que essa compreensão de si, ou o cuidado que parte junto com essa compreensão, esse conhecimento de si, que talvez seja mais difundido, né? Mas que implicaria, então, esse retorno para um auxílio ético, ou um diálogo no sentido de quem consegue perceber essas limitações existenciais e essa necessidade de usar essa compreensão para se transformar, teria esse dever, então, de ajudar os demais, né? Aqui eu posso pular já, porque eu já falei sobre isso. Então, perceber então que esse exercício hermenêutico, que é a proposta desse texto, que eu resumi aqui nessa apresentação, né, ele pode ser tomado também como algo que retém em si mesmo uma tarefa de empatia, tolerância, solidariedade, responsabilidade, seja discursiva ou do plano das ações, né? Quer dizer, então, quem busca se compreender deveria ter um senso, uma noção de que essa compreensão ela
deveria levar em consideração a vida em comunidade, né? Esse mundo compartilhado da linguagem e da razão. Né? Agora, só para fechar, essa dimensão ética e desse exercício de cultivo de si, cuidado de si, tem essa relação com o exercício hermenêutico, né? Aqui como eu apresento, a gente pode pensar nesse contexto que a gente está vivendo, 2020, nesse contexto pandêmico, né? De que quem não se ocupa de si, quem negligencia desse cuidado, quem é alienado, dificilmente vai ter condições para se preocupar com o outro. Seja por uma dimensão socioeconômica, seja por uma dimensão falta de tempo para refletir sobre as coisas, etc. Uma outra questão é que esse contexto atual no qual a gente está vivendo, ele exige uma postura ética que leve em consideração esse contexto comunitário e global do mundo. Porque a gente percebe cada vez mais que nesse ambiente, o egoísmo, aquele que só pensa em si mesmo, né? Se a gente pensar no caso da saúde brasileira ou até mundial, né, quem não se cuida, quem não usa máscaras, quem não mantém o distanciamento social nesse sentido, está descuidando de si mesmo, da sua própria saúde, mas está também levando junto, o bem-estar de outras pessoas. Então, a minha reflexão nesse sentido era trazer esse diálogo entre esses dois autores maiores, assim, vamos dizer, Gadamer e Michel Foucault, e pensar nesse contexto em que a gente está vivendo hoje, assim, da necessidade, da urgência de se pensar nesse contexto global, nesse contexto de vida em comunidade, né? Seria isso. Obrigado, Leonardo. Estranho porque eu dei o título da minha apresentação, que então foi o Leonardo, eu nem falei o título da apresentação dele, então agora eu vou falar. O Leonardo falou sobre do cuidado em Foucault, a compreensão em Gadamer, por uma postura hermenêutica do si mesmo aos outros em tempos pandêmicos. Então, agora está dada o teu título, Leonardo. Tá bem? Muito bem. Obrigado. Então,